É verdade, mano. Olha, sabe quem que eu acho que pode estar traindo a gente nesse exato momento? Quem? Bom, eu só suspeito de duas pessoas, certo? Só o Gabi. Então. Mas o Gabi, a gente já sabe que ele tá traindo e já não é de hoje. Inclusive, você tinha uma parceria com ele. Então, você não coletou nada disso? Eu não lembro. Entendi. O Gabi traiu o padrinho. É, o Gabi traiu todo mundo que já confiou no Exatamente. Gabi e o Gabi já Isso aí é traiu. meme. Eu não traí Lopadrinho nenhum, tá ligado? Faz nem sentido isso, mano. Primeiro, que o Lopadrinho sumiu, voltou com essa porra de antídoto aí da Cracolândia. E eu ainda ajudei ele, mano. Isso aí é meme. Mano, ele traiu o Lopadrinho, traiu o Boltz. Se O tiver. Boltz eu traí. Cara, é o que dizem na La Família, tá ligado? Um homem que trai uma mulher, ele trai a sua família. E o E o Gabi traiu uma Gabi, mulher? com certeza. É, então você acabou de arrumar um problema pra ele. Por quê? Queria ser qualquer um deles. Maluco tá falando, velho? Sim, são duas pessoas, Gabi e Peixe. Daqui a pouco é o Bruce. Não, mano, eu não traio mais ninguém, mano. Por exemplo, o prefeito. Eu não vou trair o prefeito, até porque, pô, não quero ser expulso da Loud, tá ligado? Tô zoando. Não, eu não vou trair o prefeito, tá ligado? Não vou, não faz nem sentido, mas mesmo que eu seja pego amanhã, eu não vou trair o prefeito nem pelo decreto do caralho, tá ligado? Não vou, irmão. Não vou e ponto. Pegou a visão? Não vou, não vou, não vou, não vou, não vou.